E aí família, como é que vocês estão? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando um vídeo novo hoje, rapaziada. E hoje, rapaziada, tô falando até baixo, vou trollar meu irmão. Ele tá ali fora, aí nem sabe. Vou chamar ele pra ir dentro do carro. Aí o som tá pausado no volume alto, tá ligado? Uma música que tem um gravão mesmo. Aí ele vai tomar um susto, tenho certeza. Aí eu vou gravar pra vocês, rapaziada. Continua com o vídeo aí. Tá ficando... Tá boa, né, a posição da câmera? Você acha que o Tato grava hoje mais tarde? Deixa eu ver. Que meu amigo vai sentado aqui, sabe? Aí... Não sei, talvez eu vou trollar ele. O que você acha? O Gabriel, bom? Ele vai aqui mesmo? Vai aqui. Eu tava vendo um ângulo aqui, sabe? Pra ver se ia ficar bom. Acho que tá bom esse ângulo, né? O que você vai trollar ele? Então, cara, eu não sei que eu vou trollar ele. O que você acha? Não sei. Será que... Eu acho que é bom trollar o Gabriel, né? Da Saveiro. É isso que eu tô falando. É ele? É. O que será que eu trollo ele? Não sei, cara. Mas o ângulo você acha que ficou E bom? é um negócio bom pra trollar. Que negócio? Você pega a água, daí ele finge que tem um negocinho que daí você joga na cara. Na né? cara dele? Na cara. Você acha? Tem um negócio desse. Mas né? você acha que a posição, o ângulo aqui tá bom? Tá. Beleza, então. Mas que pega até ficar aqui, ó. Dá pra pegar, ó. Tá vendo? Dá. Ah, até aí pega. Você não pega se for aqui, ó. É. Rapaziada, ele ficou bravo. Para, rapaz! Não, fala o que você achou da trollagem. O que você achou da trollagem? Fui trollado. É isso, rapaziada, trollagem feita com sucesso. Ele ficou bravo, mano. Ele tá atacado da vida. Eu nem sei onde que ele tá. Ele se escondeu. Atrás dele pra ver. Ele tá com vergonha, Fala aí, Pedro, qual é a sensação de ser trollado? Então é isso, família. Mais um vídeo aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. E fala aí pra nós, Pedro. O que você gostou da trollagem? Gostou da trollagem? Eu gostei, mas, mano, eu tomei um susto. Mais um susto. Galerinha, se inscreve no canal, deixa o like. Beleza, rapaziada. Escutou meu irmão, né? Deixa o like aí, se inscreve no meu canal pra tá fortalecendo. E se quiser, rapaziada, vocês comentarem e façam mais vídeo com ele. Ele reagindo ao meu som, dando um rolê comigo. E é isso, rapaziada. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tamo junto.